Alô, minha gente, alô, meus amados irmãos, aqui quem fala é o pastor Rogério Brito, mais conhecido como Pastor Mindinho. Passando para te agradecer pelas ofertas missionárias na qual você tem mandado para mim. Quero deixar bem claro aqui que cada oferta que você manda para mim, através desse Pix aqui, eu mando fazer esse CD aqui, ó. E a gente passa nas cidades e distribui o CD para evangelizar. Então eu só tenho a agradecer. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelas ofertas, pelas contribuições. Cada oferta que você manda para mim, a gente manda fazer esse CD aqui e distribui nas cidades onde a gente passa. Uma forma de evangelizar. Deus abençoe. Muito obrigado, tá bom? Se Deus tocar no teu coração, faça um Pix para nós poder fazer mais CD para poder evangelizar. Deus abençoe e um forte abraço do pastor Rogério Brito, mais conhecido como pastor Mindinho. Fique na paz.